Thank you.
Survei-survei menyambung. Nih, experience kita. Kalau kita terus dia kita gosip ini sebenarnya sih kuen waktu itu ini. Oke, karena aku sih kerja terus. Kalau pernah meeting dia, kita berarti ini dia masih di sini. Aku terang, aku terang yang ayah saya mau lagi. Ini dia mana? Satu versi dia minum satu itu lagi di mana nih? Yang mana sih bisa tahu? Minum tu dah netah kiri kanan. Nih satu versi minum semakin. Nih satu yang di minum semakin. Jadi untuk konsumsi itu, kalau nak. E a mim convidamos o Conselho Pastoral Fono pode mais entregar na vamos ao mesmo tempo pode... Ato prêmios de amor. Dia kita niya konsep pastoral dua sini entrega kenari lebih banyak yang sima. Nono sini entrega raya kita amu paru atau jamu paru kan entrega kita kalau satu kerjanya saya ingin saya pada tebot tebotnya biasa saya nak orang untuk mengalir. Jadi pasal lima makalah saya baik kita raya dan dua paru kita niya senior sisi lebih banyak saya presiden konsep pastoral. Nanti lo mahu baru sesampai. Amin sobrinya kepada berendu amu, senyor amin kombida tola fatim, bahagiannya senyor konser pastora fon amin kombida tu, fresh kepada bersama. Setiap pukul kami amin terima. Iku yang kedua, yang pertama luar, saya tahu hari respect tu mas, so saya sih kombida di jawab mas. Amin. Pasalitis pun, pasalitis pun, pasalitis pun. Di sisi di sini, dong di sini bukan di sini, istilahnya. Reverendo Padre Parco Santri Dionisos Padre Alberto Franco Morante. Reverendo Padre Vigario Santri Dionisos Padre. Obrigada pela oportunidade, ao meu respeito, excelentíssimo reverendíssimo amo bispo metropolitano diocese de Dom Virgílio, amo parto, ao mesmo tempo anexando diretor da escola, amo Mateus, amo Virgílio, nós ba conselho pastoral paroquial minha e ba colegas professores Sira e ba caros estudantes Sira outro. Boa noite a todos. Dia tiha ne haula hato iofon barang tiha de iofon rua mahawa kardehan. Obrigado e agradece. No, desculpa. Obrigado ba fatin na oportunidade nebe amu parto fome ami o dihetan sacramento matrimonio. Hawa no inkata ami maluri malu mai o ami ma prepara 15 anos, mais da rua se dá o tom aí a igreja. Tambo amo no programa aí também. Ami bele homem loro, bele desse com a Bama Roma. E desculpa, também. Foi uma tudo errada de carta. Ami russo e minha oração. Até não nem a minha domi, me bem a por ser. Sai, sai, tem que dar uma tem oi. Até não nem a minha domi, me bem a toca. Ia berziru dengan kasar buat Nabi Muhammad SAW untuk bagi yang lain yang pahit sama Allah bela pahit. Sumedeh, Orkari. Ia ini nasional dan tamai. Ia pun pula kalau ini marin kosan yang sulit. Ok, nós temos uma ação sagrada, nós também trabalhamos com o doutor, então aproveita e oferecimento do Rádio Sport. Rádio Sport me oferece especialmente para casais, três e pais, a convida da vossa outra vez a abrir. Também você assiste em Rádio Sport, de manhã, conta com a base na internet. E o resto do MHz, Hardware with Delvin, Rosi Anin, Imortal Rosai e Halalete.
Pedois. Radio Sanchez, Fox Solo kita dengan seluruh malu pali. Kami sekali kita buat cerita mas. Ia nak hati yang dasar. Kami di studio. Bono itu bayi mihotur. Onya dalam aku mai studio. Kami di husi Kolegio Bedois Ninian. Kolegio Samjong Polo Segundo. Ia adalah kami yang tak berita. Mono hela dia lidung di sekolah Ninian. No, sekarang yang akhir saya. Maita Ronamoto. Si Profesor Aida nabe akere mania amigo amor o mag fin do mundo bao se ha mag fin do mundo bao o mag fin do fin bao jika aku adalah akhir dunia bagimu, engkau adalah akhir dari segala yang akhir bagiku. Akhirnya mereka terlena dalam dilema yang melemahkan kelemahan mereka, yaitu cinta. Ia sulit dikusian, ia gede. Mencinta itu gampang, mempertahankan cinta itu yang sulit. Melalui fitness, memang histori domain pada bayi hutu yang kalah kemana, gitu deh. Serviço boa, todo na mesa local, espera cada, e aqui na barra de nada, estrutura conselho para que ela ponha, pela completa. Boa noite, boa noite, obrigado, cada dia também todo dia. Dia
dia muito obrigado por ter me amparado com o padre Alberto Franco Morato levei uma cartona ali com barak mais teu outro e a carne e ao mesmo tempo ao convidar ter me recebido com o dom Virgílio do Carmo da Silva a tu mais a tona ter levado em rumo a mais teu outro dia que passa lima mangá ser sim muito me recebido Boa noite. Ah, eu sou a Rua Neves. Vou encolher para a banda, então eu falo. Primeiro, obrigado aí ao Conselho Pastor Atuan, vai ter uma cooperação. Hoje, eu sou o Ineval, responsável do bairro, né? Descreve a minha paróquia, né? Uma frase aí da dela. A minha paróquia, né? Siak, oi siak, vai be fuang osamian. Papua tua tu nebe durante mi halo e agradece te teres vai a serviço saludo, mas que defeitos é mai dita que nia, vai be talanta defeitos se a te nunca obstáculo, impedimento vai ter servido pa bem comum. Pero nia agradece te o senhor Luís, mas que te boa de saúde, durante né, a campanha monja, a ter a saúde lá não permite, vai ver também na Fátima em Lolo Lima, vai ir à paróquia, vai ir aí também bem. Lero me agradece, vai aí também de minha serviço útil, vai também presta, vai ir à paróquia durante o tempo da lei, e no mesmo tempo, a tua graça do ensino, graça aí, né, pela na Fátima, fiel, nós não lhe alençamos em guerra fidelidade nem né? Sai problema aí né? Mas bem fidelidade nem né? Lá os montuns se alejam mais fidelidade mesmo né? Depende coisa e me deira a casa até que daí rua ele fiel para mal lá os tem de recatar e da manhava fiel da ser para mim esforço é para ir rua minha muito para ele a gente retar para ter que tornar fidelidade nem né? Tanema na oi senhor Luís quando com ali né a noite da massa senhor Luís mas sei ia ver saúde mas dia cara que tava propôs na mele sair pregador dia aqui da buat lebih tahan, dia yang dah kata kita hati dia lara, kita sangat sehat dia lara buat lebih alunia perseveran afati. Ia ini serviço de Deus em minha oração. Oh, noi, inimos, a terra que está aqui de ida que é ninguém serviço. Mare da derba, haré de minha, a tua sua bahala de minha, ferecu a bahala de minha serviço. Mas bem, sempre ia momento, ainda vai ir minha reza a muito. Quando ele falha tempo, a tribula reza a muito. Cá momento, domingo, em banissa a muito. Tira que nem vai falar, enquanto tem na rua, tem a cola. Enquanto tem na barra, tem a cola, lá com tempo. Mai beda nih, kalau para kita bermisa, kita reza, kita lah hareba tidak. Mai beda nih reza, tali ida nih, kita dah kisah hati ibu dia uniau, ibu dia. Tambah buat tapi marah mak tahu mutu nih, so marah mak nih mak beli konser. Menurut atau marah mak beli hamar konser, kita mati di bukan fatih atau hamar asosai. Mau jadi masal, mau jadi izin ibu dia. Menurut para benjwa mestre e mestra será muito parabéns para a família Fondé é em cada um exemplo né, para sair nós exemplo e da Bahia família Barbitar e a paróquia Belões deve se dar sim um sacramento matrimônio e daí saímos tem... a seguir e a cerimônia de cortar o bolo e abrir o champanhe ladies and gentlemen the next program is ceremonial cutting cake and opening the champagne. Ladies and gentlemen, let's count together. Malgore Zahudu, Mai Desura Hamutu. Dalidatan, Mai Desura Hamutu. Ida. Ida. Rua. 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 Terima kasih.
Bahia Conselho Pastoral, primeiro na Caloa em cima da Maria de Ponce, felicidade hoje da família, segunda da Lagoa em cima, ao sexto sacramento matrimônio. Beleza, fui querer dizer Ramis, depois ainda tava aí a sessão Brinde. Ok, agora a instrução, Lucifer, já falei errado. Vasolina na parte, por favor. Então tava aí a sessão Brinde, champanhe, né, bebê, que você brilhou, você tem a ser Cristo Metropolitano. E aí, garoto, também tem Vasolina na casa, né, também, por favor. Muito obrigado pela serviço da Santão, a Metropolitana de Liga, um princípio, reverendo a Mopada, a Mopada, o Pupada. Eu mostro na imagem esse amor, eu vou convidar pelo teu voto, meu rapaz de vida quali. Então vai aqui com a senhora Cida, vou convidar a tua. O irmão de aqui, você está bem em sessão, já está com a fraternização. Bayang, bayang,
di Saint Timoris Netonan hukmar nami agama kami sebal rularan iha ani baira unsuar iha dalam minim kodi buka letik ayahan no selo kami di masir miskol kami kalau mokstolo no terbes apat kami hisi kosterwen laos apriatan buat barang kebenaran tahan neti komulis nek important dipahami maka tak kepaluk idan lebih metin hatais lebih naton ahimatan lamati noselu kami wansi dapat sport ne udah sakrifisi inang aman sirenia lebih dalam palu uang palu lebih komplit kami usupai ini wansi dan atau pendidik sekolah respeite makutu lebe imensor respeite imi di manorin nami sida wangira halus hala hatene lusul iskulpa wangira lau hedalan hatene kumpermenta wangira aku lau liu hatene kuskulisens wangira emaruan tulung imi hatene obrigat raididian papa kumamani gemenon kodi halukir papa homa karakter pak imi kawan sira di dia do imi di sukses wengira imi halo buat tidak lebih yang papa homa madeha imi sesai jaman dua poli ia familia nemos ia sosedari lorong ida papa homa malai awana imi sesodaris kawan dobe sira istudah di dia pak amin yang kudu dalan imi makalau moris teh amin yang solo wahidah hari imi yang tampau kong idan ihi imi yang liman tasik hamri ihi imi yang ain tuban rasik katak latane liman pe maselo latane liman kong moris teh kita mue hok narki nebe amin halo agar resnapati katak tobi menidane nai sintahan lopo is moris pe takut amin yang narki mebe ami domi mbe imi wan sira otep tepes prona kalan kita luha gerdesa noreza nafati atau gerasa kontinu turuk nafati ko di halau muris ne ko di haruhan ikus liu aku akot ko imi hotu kusi papa nama ma bawan ko ben sira wow furak jadi pas terima makasih lebar grup pemaksaan you are the best guys pura gemaj dia puan dari Makura video show mereka foto ia sesuatu divertimento kau yang mau mengusir master of ceremony kami studente kerida naik polu Ali Sanasia, Ali Belinha, Ali Estefania, meu rabo Graciano Marco, cara que foi uma sala com a luz, cerimônia do Mãe FI, a minha em rato super dama, vai ter boa ser a roto, Irene Soani vai ter boa ser a roto dele. A minha desejo bom aproveita vai ter boa ser a roto, espero que até que tenha cerimônia, né? Lá me liutam, lá o sagrado, lá o divino da parte, e uma roma com a bênção vai ter roto.